chuva de pedra agora, ó. Tá branquinho, aumentou a chuva, olha só quanta pedra tá caindo aqui. Muita pedra aqui na fazenda agora. Apresentação. Muita pedra. Não sei se estão notando, mas tem pedra pintando, ó. Muita pedra branca, esse pontinho branco é pedra. Que pena. Tomara que a chuva seja boa, hein. Tá caindo muita pedra aqui agora. Ó, tá ficando branquinho o chão, hein. Aqui na fazenda Santo Antônio caindo pedra.